Fala pessoal do bloco Consoles e Animes. Hoje meu vídeo comentário será finalmente sobre o game Final Fantasy 13 para o Xbox 360. Bem, estou aqui com umas 23 horas de jogo. Aqui na minha frente nós temos aqui um menu de save, onde temos opções Save, Chop e Upgrade. Bem, esse vídeo aqui vai ser um pouco mostrando gameplay, vai ser mais mostrando um pouco de spoiler do jogo, que é você enfrentando um dos chefes do game, o Cid Reigns. Bem, estão agora no menu principal do jogo, onde temos aqui Paradigmas, que são estilos de luta que eu posso colocar meus personagens, como Comando, Avenger e Magic. Cada tipo tem certas técnicas que o meu personagem pode utilizar. Como Comando é mais especializado a corpo a corpo, o Avenger é mais da magia, Sentinel é mais a chamar a atenção dos inimigos para se defender, Saboteur é para abaixar a força do meu adversário, Magic é para curar meus aliados, e também tem o Synthesis, que não tem ali, que serve para aumentar a sua força. Bem, para enfrentar o Cid Reigns, eu pego esses três personagens, o Snow, por causa da grande quantidade de HP que ele tem, a Lightning, porque ela tem uma pancada de comando muito forte, e a Vanilla, que ela é muito boa em cura. Então esse time que eu sempre faço, tanto que eu tô redublando vídeo, estou agora com quase 40 horas de jogo e ainda continuo com esse mesmo time. Agora vamos esperar que nós temos ali Generite, que é generis da... Ah, esse aqui eu não usei, então não deve ser muito importante. Delete é pra deletar seus conjuntos já feitos. Ah, acabou o filho do controle. Batletinha é pra você escolher o time que você quer jogar, por exemplo, quiser trocar o Snow pelo Hope ou pelo Zash. Eu posso trocar, fazer a ordem que eu quiser. Vou deixar a ordem de onde estava mesmo, que é o que eu mais gosto. Pelos motivos que eu falei, a Lightning tem bom ataque, o Snow tem HP e a Vanilla tem cura. Aí eu aqui tô mostrando agora os status dos meus personagens. Também tem o Crystarium. Esse Crystarium é uma constelação de cristais que permite você ver quais habilidades você vai ganhar, quanto de HP você vai ganhar ao terminar essa constelação, ataque ou magia. Como pode ver aqui no comando, level 3 já estou no máximo. Vou mostrar uma outra coisinha aqui. Também temos aqui vários tipos, Havard, Sentinel, Saboteur, Synthesis. É, acho que eu falei todos os tipos de comando que eu falei pra vocês antes. Temos aqui habilidades, eu posso ver os ataques dos meus personagens, tanto ataques do meu personagem quanto os ataques do meu Summon. Como no caso do Snow, é a Shiva, as Shiva Sisters. E quando ele tem Gestalt, que eu vou mostrar agorinha pra vocês o que é o Gestalt. Equipamento, inventário, mapa, datalog, são as informações do jogo, como de eventos, os personagens. É, acho que tem um personagem que eu quero mostrar pra vocês que voltou nesse Final Fantasy. Eu faz tempo que eu tinha visto esse personagem, o Chocobo. Mas só que tá criancinha esse Chocobo ainda. Tanto tem um jogo, acho que pra Play 1, o Chocobo Racing, que é de corrida, muito show. Bem, vou mostrar aqui um pouco de luta. Ah, tem um Behemoth ali, vou enfrentar o Behemoth e usar o Summon pra vocês verem. Se eu pegar o Behemoth distraído, eu entro no modo Stranger, que permite que eu tire muito mais a life do meu adversário e alguns dos meus golpes muda. Aí, consegui pegar o modo Stranger. Então eu vou mostrar o Summon na próxima. Deixa eu mostrar aqui como que muda meus golpes. Aí, Stranger. Meu ataque acabou virando um golpe Shoryuken, que é o Lout, que eu lanço meu inimigo no céu e continuo golpeando no céu. Só preciso esperar o meu adversário estourar no Stranger, aí meu ataque muda. Aí eu tiro bem mais life, tanto que eu tirava tirando 1000 e tirei 3000 depois do Stranger. Agora pra tentar o Behemoth, eu gosto de fazer bastante o Smart Bomb, que com o Ravager eu e a Light vão aumentar o Stranger do Behemoth, enquanto a Vanilla vai ficar abaixando a força dele. Vamos golpear um pouco aqui com o Frost Strike, Aqua Strike. A Vanilla está baixando a defesa dele, agora baixou a defesa contra elementos. Agora a Vanilla vai envenenar ele com Poison. Esse é um esquema que eu sempre faço, mas jogo mais com a Lightning nessas horas. Só tô pegando com o Snow agora, que esse chefe tem um golpe que tira até 2000, e como o Snow tem 2200, ele pode ser o único a ficar vivo. Aí eu faço um Panic Down e revivo meus parceiros. Deve ter um inimigo... Ah, tem uns inimigos ali, deixa eu mostrar o Summon neles então.
sumo, eu só preciso ir em técnicas e sumo. Embaixo desse vídeo eu vou colocar meu vídeo mostrando todas as sumos do jogo. Vou mostrar aqui Shiva, as Twin Sisters. Acho que cada uma das irmãs de gelo aí tem um nome, mas eu não lembro o nome das duas no momento. Também são os nomes meio macumbentos de lembrar. Agora, ao usar o sumo, a diferença desse Final Fantasy pros outros, que você também continua com seu personagem. Alguns Final Fantasy, quando você faz o sumo, você não controla o seu personagem, é só o sumo. E aqui, como você controla a System, você tem que usar magia pra aumentar seu modo Gestalt com elas. Mas pra não perder muito tempo, eu já entrei no Gestalt, que é apertando X. Aí eles viram tipo de um veículo, alguma coisa parecida, pra você se combinar com ela. Como aí no caso da Shiva, ela vira essa moto. Vamos na moto. Aí no Gestalt você tem vários golpes, como pra frente A, eu faço esse golpe. Pro lado A. Pra baixo A. Ou B. Aí você vai fazendo sua ordem de golpes, na ordem que você quiser pra matar tudo. Ou apertar Y, gastar todos os pontos que você tem e fazer um golpe especial do seu summon. Como eu falei, não usei muito Gestalt, então tá em V1, não vai tirar muita life. Ó, só 13k, pouquinho. As Shiva Sisters vão embora. Agora eu vou me encerrar aqui de vocês, que agora eu vou deixar um pouco de spoiler, que vai ser o videozinho até o Cid Reigns. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vejo até uma próxima que vai ser enfrentando o Cid. Mas antes de ir, eu vou mostrar os dois itens que vocês precisam usar, que é bem encomendado pra vocês matarem ele mais rápido. E não esqueça de entrar na loja da Consoles Anime, está lá, nós começando a vender agora com jogos, vamos ver que lista de jogos a gente pode pegar. Aí os itens que eu falei pra vocês usarem. E também não esqueça de voltar na gente pra Top Blog 2011, galera. Bem, vamos despedindo vocês com esse videozinho, curta aí a light e apanha um pouquinho. Opa, contei um pouco do futuro. Bem, até o próximo vídeo, galera, que vai ser o derrotando esse Reigns. Easy, guys. It's all right. Reigns is a Sanctum officer. He's been helping us out. Why are you here? Reigns! You traitor! I put you on the path. That was my focus. You were a saint? Since long before we met, I did my best to assist you, as bid by the Sanctum Falci. Now do you understand? The Falci have watched over you, guiding your every step. The luck that saved you time and again was a deliberate machination. Why, you may ask? The Primarch, or should I say, Bartendulus, is crafting you into the instruments of Cocoon's demise. We've been played for fools. A Cocoon Falci? Why? Why? To restore the Maker. The Maker? The entity responsible for creating both humans and Falci. Long ago, the Maker departed this world, leaving the two races behind. In a sense, human and Falci are brothers, orphaned by the same parent. As for the humans, they forgot the order imposed by the Maker. They began to war amongst themselves for the first time in history. The Falci focused on recalling their lost deity and returning the world to its former glory. This purpose lies at the heart of all their actions. Calling back the Maker requires a fitting sacrifice. Yeah, we've heard. The destruction of Cocoon. The lives of this world's entire populace in bloody tribute. No, that's crazy talk. I don't get it. Why do they need us? Couldn't the Falci end Cocoon with just a thought?
Their existence is bound to the creation and maintenance of this floating shell. It is their very nature that holds them in check. You mean Cocoon Falsi can't destroy Cocoon? They needed tools. If we can stop this by doing nothing... we'll do nothing. Noble, I expected as much. You lied to us. What happened to your dream of rebuilding Cocoon for the people? Was it all a lie? A shadow of a dream. From when I was human. It was change I craved. And once I'd built the influence to make things happen, there was change. I gained all the power I could hope for, but was a puppet with no will to wield it. It wasn't the Falsi who changed. It was me. You were made a Lassie? A Lassie. Tied to an inescapable focus. A slave of destiny. I'd lost hope. I'd all but given up on dreams of freedom. What are you saying? I'm here of my own accord, not by Falsi order. Seeing you fight brought it all back. Brought back that future I once strove for. I too will challenge my fate. Guys. If I can defeat you here, the Falsi plan will fail. Reins! I will use all my remaining power. I will set you free!